Oi, meu nome é Maria Clara Curibonato, eu tenho 10 anos. Aqui eu nunca vim numa aula espetáculo, é a primeira vez e tenho certeza que vou gostar muito. Meu nome é Igor, tenho 10 anos, sou do Guri de Palestina, toco violão e gosto muito do Guri lá de Palestina. Meu nome é Ana Cecília, eu estudo no Polo de Palestina no Projeto Guri. Tenho 10 anos e adoro, eu toco violão. Eu adoro, mas nunca vim aqui, mas pelo jeito que eu escuto é muito bom. Dizer que nós reunimos hoje para darmos continuidade ao Circuito de Aulas e Espetáculo 2009. Criado em 2008, o circuito já está em sua terceira edição e tem os eventos deste ano realizados a partir do patrocínio da empresa Pirelli, a quem prestamos os nossos agradecimentos. Em diversas datas e cidades, esse projeto especial promove apresentações interativas de grupos musicais brasileiros. As propostas são inovadoras na música instrumental, popular e erudita, com o objetivo de fortalecer e ampliar a formação cultural dos alunos do Projeto Guri. Este ano, são 13 apresentações em 11 cidades com 8 bandas, dos mais variados repertórios. O intuito é extrapolar o conceito de aula, mantendo o caráter educativo do evento e potenciando com recursos de interatividade e show. Nesse sentido, a perspectiva é potencializar a atuação do Projeto Guri, surgido em 1995 na Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo, com a missão de promover a inclusão sociocultural de crianças e adolescentes por meio do ensino musical. Disse para a molecada, não tem popular ou erudito, existe música legal, boa música. Os elementos são os elementos que a gente pode usar. Então, eu uso todos os elementos que eu posso usar. Né? Como dizia o Villa-Lobos, o folclore sou eu. Quando ele falou uma coisa dessa, não falou na sacanagem. Ele falou assim, porque eu me aproprio do folclore que é nosso e faço aquilo parte do meu conceito, que é o nosso conceito. Meu nome é Carmen Alexandre Soares, eu tenho 12 anos. Eu achei ótimo, pois ajuda a gente a mais inspirar mais no estudo. E a apresentação foi ótima, achei a cantora linda e a voz dela é ótima também. Corrente de ouro tem pano da costa tem bata rendada tem, pulseira de ouro tem saia engomada tem. Sandália enfeitada tem, só vai no bom fim quem tem. Só vai no bom fim quem tem. Um rosário de ouro, uma bolota assim, quem não tem melangandas não vai no bom fim. Um rosário de ouro, uma bolota assim, quem não tem melangandas não vai no bom fim. Oi, não vai no bom fim, oi, não vai no bom fim. Então, eu acho ótimo isso, de poder pesquisar, que isso vai deixando a gente cada vez mais inteirado da nossa própria cultura e da nossa realidade. Quantas crianças são umas coitadinhas porque elas não têm acesso nem à cultura, nem à realidade, nem à escola. O Projeto Guri, acredito que seja uma boa opção.
Eu acho que tinha que ter mais cuidado, todo mundo devia ter mais cuidado com tanto isso quanto com as escolas, como qualquer outra escola. Esse projeto, não sei quem fez dentro do Guri, é excelente, é ótimo. A gente poder ter um público que é um público que não tem preconceito. Então a gente pode trabalhar com ele em tudo. Eu sempre trabalhei com crianças assim, fazendo espetáculo, sempre foram os melhores. A receptividade é ótima, eles estão abertos para tudo, eles querem ouvir tudo. Meu nome é Beatriz, estou no Guri já faz 4 meses. Estou adorando, adorei a apresentação, porque é sempre bom, né? Ver artistas experientes como esse, adorei tudo. Faço coral, toco violão. Ah, o Guri ajudou bastante, né? Porque antes, quando eu saía da escola, eu ficava em casa à toa, sem fazer nada. Aí eu já vou em casa, almoço, depois já vou pro Guri. Meu nome é Sandilaine de Freitas Nogueira. Eu achei muito legal. Eu achei que esse espetáculo a gente pode aprender a fazer isso, né? Tocar. E achei muito legal, né? Obrigado! Para pa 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 para pa pa. Para pa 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 para pa pa. Nós somos os alunos do Guri. Respeitando o próximo com muita união. Nós queremos de todo o coração. Guri, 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 guri.